Bem-vindo à TV Porto de Galinhas. No dia 29 de junho, fomos conferir a festa de São Pedro em Porto de Galinhas, onde entrevistamos o secretário de Turismo, Rui Xavier, que nos falou sobre as atividades daquele dia e sobre a melhoria no turismo. Confira na entrevista. Bom dia a todos aqui, né, da TV Porto de Galinhas. E nós estamos hoje comemorando a festa do padroeiro aqui da praia, esse grande balneário que faz parte aqui do município de Ipojuca, do estado de Pernambuco e do Nordeste. Sem sombra de dúvida, hoje é um grande momento para todos nós, porque o padroeiro São Pedro, nós vamos ter uma programação intensa, começar agora a partir de meio-dia com a corrida de jangada, às 16h, uma procissão, e em seguida também uma buscada marítima, né? É a procissão fluvial do mar, que ela partirá da Praça do Relógio, chegando aqui à Praça das Piscinas Naturais, e depois continuará por terra, e culminando em seguida com a missa campal. E para terminar a noite nós vamos ter atrações de shows, cuja atração principal é o Ipojucano querido, uma pessoa que tanto honra essa cidade, que é o nosso Nando Cordel. Ele estará conosco hoje à noite fazendo um show para encerramento das festividades juninas. Então nós precisamos fazer com que Porto de Galinhas entre definitivamente na rota do turismo nacional e internacional. Para isso, é necessário, acima de tudo, capacitar a cadeia produtiva que existe aqui, com todos os seus atores, que sejam eles as pessoas que hoje fazem o turismo aqui em Porto de Galinhas. Do seu menor até o maior. Ou seja, quem são essas pessoas? Os bugueiros, os taxistas, os jangadeiros, os ambulantes, os comerciantes da orla, né? Os donos de pousada, dono de restaurante, os hoteleiros e o poder público, que tem essa grande missão de concatenar todos esses atores para que possamos, então, fazer com que essa praia mostre ao mundo todo as suas qualidades e os seus encantos. É isso que é a nossa grande missão hoje como secretário de Turismo e Cultura do nosso município. A TV Porto de Galinhas agradece a você, Rui. Muito obrigado. Nós é que agradecemos e temos certeza que esse projeto que vocês estão iniciando vai ser um sucesso. Esteja certo que a Secretaria e a Prefeitura quer ser parceira de vocês em todos esses momentos.